can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. Eu não aguento mais não. Eu chego em casa só pra lavar roupa. Toma. Ó. 2 quilos de sabão. Ligou. Pronto, fica por aí. Ah! Eu avisei que eu ia voltar. Sangue de Jesus tem poder! Pula aqui agora pra você ver como é que é bom. Amigo, aqui na sua casa tem um micro-ondas. O hambúrguer que eu comprei aqui esfriou. Não, não. Matheus, larga isso! Ah! Ah! Me solta! Vai esquentar meu lanche ainda? Toma seu lanche! Valeu! Não tem mão, né? Pronto, fica por aí! Nossa! É agora, já preciso de muito like de vocês antes que minha mãe veja isso.